Vamos ao livre. Pode ser perigoso para a baliza de Francesco Bardi. Vários jogadores do Milan preparados para bater. Alguns afastaram-se. Temos Onda. Temos também Alex. Já apitou o árbitro. Aí está. É Onda. E o gol está feito. 2-0. Muito bem. Onda. Keisuke Onda. O japonês a marcar o seu quarto golo neste campeonato. Este Milan, neste momento, Keisuke Onda a bater Francesco Bardi. Este ainda toca na bola, mas quando toca, inclusive a bola já tem ultrapassado a linha de gol. 2-0 para o Milan. E o Milan caminha para o regresso às vitórias. Não ganha desde a segunda jornada. Cá está. Muito bem, Onda. Que remate cheio de efeito. Bardi batido.